Ferrari FF 2016. Se você ainda não é inscrito no canal da Marcos Motos, já deixe sua inscrição e seu joinha, que ajuda bastante a gente a tá trazendo novos conteúdos desses para vocês. Falando um pouquinho da nova Ferrari FF, que é um modelo lançado aí a partir de 2012, foi uma revolução da marca italiana, pois foi a primeira Ferrari com tração nas quatro rodas, ou seja, seu próprio nome já diz que é uma Ferrari Four em inglês, que quer dizer Ferrari com quatro lugares e Ferrari com tração nas quatro rodas. Este modelo sem dúvida foi um dos mais práticos da gama, pois oferece aí uma capacidade de bagageiro de 450 litros e vindo com motorização 6.3 V12 da F12 Berlinetta, oferecendo aí seus 660 cavalos, é claro, abaixando um pouco em comparação com os 740 da F12 Berlinetta. O câmbio vai ser o automatizado de dupla embreagem 7 marchas. Este conjunto permite assim que a Ferrari FF alcance seu 0 a 100 km por hora em apenas 3,7 segundos, com velocidade máxima limitada aos 335 km por hora. Este modelo vai vir de série com equipamentos como o Launch Control para aproveitar ao máximo a aceleração do arranque, homologa um consumo médio de 15,4 litros por 100 km, fazendo aí um total de 4 km na cidade e até 7, 8 km na estrada, e possui também tecnologias como Start Stop para aumentar a economia de combustível. Falando um pouco aí da tração integral deste modelo, vale destacar seu funcionamento peculiar. Quando o eixo traseiro detecta sim perda de potência, torque é enviado totalmente para o eixo dianteiro, como acontece em muitos carros. E no entanto, a caixa de câmbio da Ferrari FF está localizada na posição transaxe, ou seja, no eixo traseiro, enquanto uma caixa de transferência é adicionada ao eixo dianteiro, acionada pelo virabrequim por meio da embreagens hidráulicas. Parece até meio complexo, não é? Mas é essa mesmo a ideia. E apesar, né, dessa complexidade que esse sistema possui, a empresa garante que 50% do peso foi economizado no sistema de tração deste veículo. Falando mais um pouquinho agora de ficha técnica desse carro, ele possui injeção multiponto, potência máxima, já falei, de 660 cavalos, possui torque de 69,6 kg força metro. Comprimentos do veículo vai ser 4,90 de comprimento, largura 1,95, altura 1,37. Tanque de combustível possui 91 litros de capacidade. Peso da Ferrari FF vai nos seus 1.880 kg, bem pesadinha. Autonomia na cidade cerca de 273 km e rodoviário 546 km. De pneus, a parte dianteira e traseira vão ser aro 20, adotando pneus aí na dianteira 24535 e na traseira 29535. Este carro hoje, atualmente, na alta dos preços, está avaliado aí em 3 milhões e 250 mil reais. Beleza, pessoal? Então, se você já gostou do vídeo, deixe seu joinha. Quem ainda não é inscrito, já se inscreve para não perder nenhuma novidade sobre veículos. E até mais para o próximo vídeo. Valeu!